Cinco estrelas é a Toyota, uma marca líder na eletrificação automóvel e que tem como objetivo atingir a neutralidade nas próximas décadas. A Toyota dispõe de 25 modelos, com a mais alargada oferta eletrificada, entre híbridos, híbridos plug-in, elétricos ou a hidrogênio. Tudo para combinar consigo. Toyota, uma marca 5 estrelas.